Filho e Espírito Santo, começando este louvor. No braço desta viola vou exaltar meu Salvador, Criador do céu e da terra, este é o meu Senhor. Com certeza eu vou louvar e também agradecer o nome de meu Jeová. Amém, irmão, Deus abençoe, né? Cantar muito bonito, oh glória, amém, glória a Deus, né? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Seja bem-vindo, irmão, na minha live, amém? Aleluia, glória a Deus, né? Né? Em nome de Jesus, glória a Deus. Louvado seja Deus, exaltado é meu Senhor, Criador do céu e da terra, este é meu seu Salvador. Ele está aqui agora, pois Ele vos libertou. Libertou toda a família, todos aqueles que nele crê, a presença que chegou. Jesus é poderoso, Ele é o Rei da glória. Ele manda vos dizer, vai lhe entregar a vitória, vai te abençoar, toda a família agora. Mal amor irá chegar a sua casa pra causar a enfermidade chegar. Meu Jesus é poderoso, Ele está aqui agora e vos manda eu dizer que está enletrando vitória, o mal não irá chegar. Pela misericórdia, o mal dentro da sua casa não vai nem pegar por perto, porque meu Jesus está abençoando sua vida. Todo aquele que ali presente, moras ali está. Pai, Filho e Espírito Santo, começando este louvor. No braço dessa nova terra, vou exaltar meu Salvador, Criador do céu e da terra, este é o meu Senhor. Oh, louvado seja Deus, glorificado é o Senhor. Meu Jesus é poderoso, pois Ele vos aqui chegou. Jesus, meu Rei da glória, Ele agora vos manda, e eu vou vos entregar, pela sua misericórdia, a vitória irá chegar. Dentro de a sua casa, o mal não irá chegar. Eu creio na palavra do meu Senhor Jeová, Criador do céu e da terra, e Ele aqui está, pois Ele vai abençoar dia e a noite sem parar. E nós só temos que crer na palavra do meu Jeová. Louvado seja o meu Deus, que de estar aqui presente, na presença do meu Rei, eu vou glorificar. Meu Jesus aqui está, pois Ele vai abençoar.
abençoa dias e noite, noite e dia sem parar. Meu Jesus é poderoso, Ele aqui está presente para abençoar tua família, porque Ele é o onisciente. Poderoso é meu Jesus, que morreu por nós na cruz. Este é o meu Salvador, pois é Ele que nos conduz. Glória a Deus. A paz do Jesus, amados irmãos, seja bem-vindo à minha live, para a glória de Deus, né? Tô aqui trazendo louvor ao som, ao gospel da viola caipira gospel, amém? Louvado seja Deus. Os irmãos aí já têm visto aí meu vídeo no Facebook, tem visto aí meu vídeo aí no TikTok, né, irmãos? Que verdadeiramente é o som da viola caipira, né? Que eu tenho trazido esse louvor abençoado aí, né? Gostou do vídeo? Me segue, curte, compartilhe, amém? Glorificar a Deus por estar mais uma vez poder estar interagindo com os irmãos, né? Eu fiquei alguns dias aí sem fazer meus vídeos, né, irmão? Mas me perdoa os irmãos aí, porque muitas das vezes também eu tenho meus outros aplicativos que eu também tenho que estar interagindo com os outros irmãos, que tem muitos seguidores para a glória de Deus, né? Mas louvado seja o nome do Senhor Jesus, que esse louvor que eu trouxe, né, abençoado aí, Deus acabou de colocar no meu coração aí, um louvor abençoado ao som da viola, do repique da viola caipira, né? Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Por trazer, irmãos, um louvor aí abençoado, né? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Vamos lá. Pai e Filho, Espírito Santo, começando este louvor, começando este louvor. No preço dessa louvadeira, vou exaltar meu Salvador, vou exaltar meu Salvador. Que morria por nós na cruz, pois nós somos pecadores, pois nós somos pecadores. Meu Jesus é poderoso, pois Ele vos abençoou, pois Ele vos abençoou. Abençoou dia e noite, numa presença do Senhor, numa presença do Senhor. Abençoou noite e dia, todos que aqui chegou, todos que aqui chegou. Oh, louvado seja Deus,
glorificado é o meu Senhor, glorificado é o meu Senhor. Louvado seja Deus, exaltado meu Salvador, exaltado é meu Salvador. Criador do céu e da terra, este é o nosso Senhor, este é nosso Senhor. Nas alturas, o nome do meu Senhor é o nome do meu Senhor. Vivia na ignorância, eu era escravo do pecado, pois eu era escravo do pecado. Por não conhecer a Deus, eu estava condenado, eu estava condenado. Mas hoje eu estou liberto, Jesus minha vida lhe mudou, Jesus minha vida lhe mudou. Por Jesus fui transformado, nova criatura sou, nova criatura sou. Eu nasci de novo para a glória do Senhor, para a glória do Senhor. A palavra de Deus, agora eu vou falar na autoridade do meu Senhor Jesus. Nicodemos era um homem, era príncipe do judeu, era príncipe do judeu. Chegou a noite e foi ter com o filho do nosso Deus, com o filho do nosso Deus. Como povo eu já velho, de novo tem que nascer, de novo tem que nascer. Poderá tornar de novo no ventre de minha mãe e renascer, de minha mãe e renascer. Jesus disse a Nicodemos, em verdade eu vos digo, em verdade eu vos digo. Todo homem tem que nascer, é da água e do Espírito, é da água e do Espírito. Quem não nasce da água e do Espírito Santo de Deus, e do Espírito Santo de Deus, esse daí não entrarão no reino do nosso Deus, no reino do nosso Deus. Não sou eu que estou dizendo, é a palavra de meu Deus, é a palavra do meu Deus. A palavra do Senhor é verdadeira e eficaz, é verdadeira e eficaz.
Ele vos entrega oportunidade nestas horas, oportunidade nestas horas. Vai curar essas enfermidades que está sondando o mundo lá fora, sondando o mundo lá fora. Vocês que estão me assistindo, presta atenção na palavra do Rei da Glória. Mal algum chegará à tua tenda, meus irmãos, à tua tenda, meus irmãos. Porque meu Jesus é poderoso, te liberta desta prisão, te liberta desta prisão. É só você crer na palavra do meu Senhor Jesus, na palavra do meu Senhor Jesus. Que por mim você morreu na cruz, este é o nosso Senhor Jesus, este é o nosso Senhor Jesus. Meu Jesus, estás aqui pra te falar sobre vitória, pra te falar sobre vitória. Ele vai lhe proteger, porque Ele é o Rei da Glória, porque Ele é o Rei da Glória. Meu Jesus, Ele vem agora com a sua misericórdia, com a sua misericórdia. Cortando todos os mal que está presente aí fora, que está presente aí fora. No mundo teremos aflição, disse o meu Jesus da glória, disse o meu Jesus da glória. Mas tenha de bom ânimo, eu venci o mundo, vós também vencerá. Eu venci o mundo, vós também vencerá. Se o mundo lhes odiar, também odiou o Senhor Jesus, também odiou o Senhor Jesus. Por isso mesmo assim, nos carregou aquela cruz, nos carregou aquela cruz. Para hoje nós vivemos na luz, para hoje nós viver na luz. Por isso glorificamos o nome de meu Jesus, o nome de meu Jesus. Louvado seja Deus, né, meus irmãos? Louvado é o nome do Senhor Jesus. Canta muito bem, amém, né? Glória a Deus, né? Nosso irmão aí, Anto, né? Anto Maldade, né? Estou aí dizendo aí que eu canto muito bem. Glória a Deus, glorificado seja o nome do Senhor Jesus, né? Por isso. E aí estamos aí, né, irmão, para fazer aí a obra de Deus, né? Eu sei que eu comecei aqui novo, né, no TikTok, mas só que, glória a Deus, aleluia, tem muitas pessoas, né, que têm entrado, têm visualizado alguns vídeos, depois vai e sai, né. Mas para a glória de Deus, eu tenho um vídeo aí no TikTok, né, que tá com mais de 300, né, visualizações. Glorifica a Deus, primeiramente, a tudo isso. E os irmãos, né, pelo carinho, né, pela aí a compressão, né, pelos seguimentos aí que tem me seguido, né. Estão me seguindo, irmão, porque
gosta do que eu faço, né? Que é a obra de Deus. Senão, não seguiria, não é? Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Fazendo mais uns louvores abençoados aí, tá bom? Em nome de Jesus. Aí fazendo para a glória de Deus aí. Pai, Filho, Espírito Santo, começando esse louvor. No braço desta viola vou exaltar meu Salvador. Criador do céu e da terra, este é o meu Senhor. Glorificado e exaltado é o nome do meu Criador. Criador do céu e da terra, este é o teu Senhor. Louvado seja Deus nas alturas, meu Senhor. Ele está diante de destra que o meu Deus que lhe enviou. Ele enviou o teu filho para morrer por mim e você na cruz. Por isso hoje nós decidimos servir Jesus, Criador do céu e da terra, pois Ele é a nossa luz. Meu Jesus é poderoso, preste atenção, meus irmãos. Ele veio morrer na cruz para nos dar a salvação. Morreu por mim, por você, preste atenção, meus irmãos. Vamos perseverar, interceder em oração, para na volta de Jesus, meus irmãos, que não fica não. Meu Jesus está voltando, não é brincadeira não. O Apocalipse está se cumprindo, preste atenção, meus irmãos. Por isso eu estou aqui para falar da salvação. Eu não faço por mim, porque eu não sou nada não, mas eu faço por Jesus, que é dono da salvação. Meu Jesus é poderoso, meus irmãos, preste atenção. Ele tem o poder diante de suas mãos. Ele vos leva a nós para viver lá em Sião. Mas aquele que não crê será por fato da condenação. Meu Jesus está dizendo do plano da salvação. Meu Jesus é poderoso, pra que Ele é o Rei da glória. Vem com a sua misericórdia pra entregar nas suas mãos. Ele
te entrega a vitória, porque vocês são cristãos. E não brinca com a palavra do meu Senhor Jesus, não, porque Ele também salva, mas lança na condenação. Meu Jesus é poderoso, meus irmãos, preste atenção. Ao álcool chegar até a tua tenda, não. Meu Jesus, Ele está aqui para dizer pro meus irmãos. Ele veio falar do plano da salvação. Glorificado, exaltado é o nome do meu Senhor Jesus, que por mim você morreu na cruz. Eu exalto e eu louvo o nome do meu Senhor. No braço desta viola foi Ele que me entregou. Esse dom que eu trouxendo para glorificar-te esse louvor. Cada palavra que eu falo vem direto do Senhor, Criador do céu e da terra, pois Ele que me ensinou. Oh, louvado seja Deus, glorificado é o meu Senhor. Criador do céu e da terra, este é o meu seu Salvador. Deus amou o mundo de uma tal maneira que deu teu Filho unigênito pra morrer por nós na cruz, como Ele disse, né? Glorificado, exaltado é o nome do meu Jesus. No mundo tereis aflições, preste atenção, meus irmãos, mas não desiste da presença do meu Senhor Jesus, porque assim o Senhor falou, eu vou dizer. Eu venci o mundo, vós também vencerá. Crê na palavra de Deus que Jesus irá te salvar. Oh, louvado seja Deus nas alturas, meu Senhor, Criador do céu e da terra, este é meu seu Salvador. Cremos na palavra de Deus que Ele é o Senhor. Ele te livrou do mundo do pecado, pois Ele tem que ser, meus irmãos, glorificado.
Meus amados irmãos, escute o que eu vou falar. Eu louvando este louvor, eu quero você lembrar o que a Bíblia nos diz quando o crente vai orar. Tudo fica diferente, Deus te põe a perguntar: filho meu, o que deseja, pode pedir que eu vou dar. Através da oração, o crente se fortalece. Quando o crente está orando, o inferno estremece. A igreja segue avante, almas ao Senhor veio Jesus. Jesus Cristo nos ensinou pra orarmos sem cessar, orando a todo tempo, lá no céu iremos chegar. Nós temos um grande exemplo de Jesus nosso Senhor. No jardim do Getsemane, ele sozinho orou. Foi tão grande a tua angústia que até sangue ele suou. Mas vejam só, meus irmãos, o que foi que aconteceu. Jesus ganhou a batalha e salvou vocês e eu. O poder da oração, o crente se fortalece. Quando o crente está orando, o inferno estremece. A igreja segue avante, almas ao Senhor veio. Jesus Cristo nos ensinou pra orarmos sem cessar, orando a todo tempo, lá no céu iremos chegar. Eu quero aqui encerrar, pedindo para os irmãos, quando estiverem orando, não esqueçam de mim não. Desde agora eu agradeço a cada um dos irmãos. Eu garanto a vocês que eu também irei orar, pedindo para Jesus Cristo, para esta igreja ele abençoar. Nós temos um grande exemplo de Jesus nosso Senhor. No jardim do Getsemane, ele sozinho orou. Foi tão grande a tua angústia que até sangue ele suou, Jesus. Mas vejam só, meus irmãos, o que foi que aconteceu. Jesus ganhou a batalha e salvou você e eu. Quero aqui encerrar, pedindo para os irmãos, quando estiverem orando, não esqueçam de mim não. Desde agora eu agradeço a cada um dos irmãos, Jesus. Eu garanto a vocês
eu também irei orar, pedindo pra Jesus Cristo na volta dele, pois esta igreja ele arrebatar. Eu quero aqui encerrar, pedindo para os irmãos, quando estiverem orando, não esqueçam de mim não. Desde agora eu agradeço a cada um dos irmãos. Eu garanto a vocês que eu também irei orar, pedindo para Jesus Cristo na volta dele, a esta igreja ele arrebatar. Glória a Deus, música muito legal. Continua assim, que um dia que você consegue ser muito famoso. Continua assim, que um dia você consegue ser muito famoso. Não preciso disso. Ser famoso? Não tem necessidade. Glória a Deus. Paz do Senhor Jesus, amados irmãos, sejam bem-vindos, irmãos que estão entrando aí. Entre e interage mesmo, irmão, glória a Deus, aleluia. Que é só louvor e adoração a Deus, irmão, amém? Depois tem a oração no final. No final dessa live, vou estar orando, amém? Por todos. Glória a Deus. Muitas pessoas quase não entram, irmão, né? Porque eu comecei novo, né? Mas estou aqui glorificando, exaltando o nome do Senhor Jesus. Oi, Isabel! Esse boy. Oi, esse boy. Seja bem-vindo, filho. Em nome de Jesus, tá bom? Interage aí. Glória a Deus, aleluia. Pode deixar aí. Amém, irmãos? Você que chegou aí, para a segunda pessoa que entra aí agora, entra ao vivo aqui. Amém. Glória a Deus, irmão. Louvado seja Deus. Tá trazendo aqui, irmãos, um louvor abençoado aí, né? Porque Deus é fiel, né, irmão? Aleluia. Começa mais ou menos assim. Vamos lá, então.